Bem, amigos que querem ganhar peso, hoje eu vou passar a receita do bolo de frigideira hipercalórico desse carinha gente boa aí. Você vai precisar de mais ou menos uns 100 gramas de batata doce, mas pode usar banana também. Em seguida, utilize um garfo para amassar bem a batata. Acrescente uns 30 gramas de farelo de aveia. Depois acrescente uns 15 gramas de albumina. Em seguida, acrescente uns 30 gramas de hipercalórico. Agora acrescente uma colher de chá bem cheia de ginseng. Depois meia colher de chá de canela em pó. Agora misture um pouco e em seguida acrescente um ovo inteiro, sem a casca, é claro. Antes de acrescentar o ovo, você pode colocá-lo contra a luz para ver se ele não está estragado. E em seguida misture tudo, até que tudo esteja bem misturado. Mas não acabou ainda não. Agora acrescente uma colher bem cheia de pasta de amendoim, em aproximadamente uns 40 gramas, e misture bem. Por fim, acrescente uma colher de chá de fermento em pó e misture. Pré-aqueça uma frigideira no fogo baixo por alguns minutos e em seguida untar com um pouquinho de margarina. Agora despeje toda a mistura na frigideira e cubra com uma tampa, mantendo sempre em fogo baixo. Após alguns minutos, retire a tampa e vire o bolo para que ele possa ser assado do outro lado e cubra novamente. E após alguns minutos, retire o bolo do fogo e o coloque em um prato ou recipiente de sua preferência. E está pronto o seu bolo hipercalórico. Uma delícia!